A desigualdade entre os homens é um dos assuntos mais recorrentes da filosofia. Já foi abordado por Rousseau, Adam Smith, Marx, Angela Davis, Lélia Gonzalez e muitos pensadores ao longo da história. Hoje é o tema que será conduzido por Jamila Ribeiro e Leandro Carnal. Por favor, vamos recebê-los com aplausos. Os nossos convidados, a Djamila Thaís Ribeiro dos Santos é graduada e mestre em Filosofia Política pela Universidade Federal de São Paulo, é escritora, é coordenadora da coleção Feminismos Plurais, também professora convidada do Departamento de Jornalismo da PUC São Paulo e pesquisadora convidada da University of Mainz, na Alemanha. E o Leandro Karnal é historiador e doutor em História Social pela USP, membro da Academia Paulista de Letras, professor da Unicamp por mais de 20 anos, com mais de um milhão de exemplares vendidos. Seus livros estão entre os mais prestigiados do Brasil. Jamila, Leandro, sejam bem-vindos ao Café Filosófico CPFL. A palavra é de vocês. Obrigado. E é uma honra estar de volta ao Café Filosófico, onde eu estou desde 2006, quando fui chamado para fazer parte dessa equipe que hoje é tão grande de palestrantes. Fiz parte da comemoração dos 15 anos do Café. Me tornei amigo da Djamila e hoje ambos somos imortais regionais, na né? Academia, <laughs> Academia Paulista de Letras. E é uma honra falar sobre este tema que eu e a Djamila tivemos alguns encontros para debater. Uma filósofa e um historiador para perguntar o que faz a nossa divergência. Eu não sei se nós começamos com a citação do Rousseau. Então, por favor, o que originou isso é um texto que o cidadão de Genebra, Jean-Jacques Rousseau, lançou, que é um estudo sobre a desigualdade entre os homens. E é isso que nós vamos começar pensando com o um texto dele. Boa noite, Carnal. Boa noite, Djamila e todos e todas que nos acompanham neste Café Filosófico Especial. Eu começo aqui hoje com um trecho da obra do filósofo Rousseau de 1755 sobre a origem da desigualdade. O que há de mais cruel ainda é que, como todos os progressos da espécie humana a afastam sem cessar de seu estado primitivo, quanto mais acumulamos novos conhecimentos, tanto mais nos privamos dos meios de adquirir o mais importante de todos. O qual consiste, num certo sentido, em que a força de estudar o homem é que nos tornamos incapazes de o conhecer. O primeiro que, tendo cercado um terreno, se lembrou de dizer isto é meu e encontrou pessoas bastante simples para o acreditar, foi o verdadeiro fundador da sociedade civil. Quantos crimes! Guerras, assassínios, misérias e horrores não teria poupado ao gênero humano aquele que, arrancando as estacas ou tapando os buracos, tivesse gritado aos seus semelhantes, livrai-vos de escutar esse impostor. Estareis perdidos se esquecerdes que os frutos são de todos, e a terra de ninguém. Essa é uma ideia muito boa de um lado mais uh, radical social do iluminismo, e Jean-Jacques Rousseau, nós sabemos, fala muito deste homem natural, o homem natureza, que a Jamila poderia falar com mais propriedade do que eu falo por ser da área de filosofia. E o homem ao ingressar no estado civil, o homem cria a propriedade privada, e o homem por causa da perfectibilidade, essa palavra Tão rica de significados, se aperfeiçoa o uso do ferro, que Rousseau identifica na obra, o uso da agricultura, faz com que o homem se diferencie. Essa diferença ela é central para entender a todos nós. A Bíblia garante que, filhos do mesmo Pai, filhos da mesma entidade criadora, somos todos irmãos. O mesmo é dito pelo Corão, somos todos criados pelo mesmo ser, logo a fraternidade é universal. Mas, ao mesmo tempo que a Bíblia fala dessa identidade, ela estabelece muros. Você é o povo eleito, você deve sair dessa terra, você vai punir o faraó. Esses filhos do mesmo pai são atingidos por divisões que marcam o mundo até hoje. Olhando essa plateia, olhando todas as pessoas, vemos diferenças físicas. E não é possível ver daqui, mas certamente há diferenças intelectuais. Há diferenças de formação. Há diferenças de capacidade de trabalho. Há pessoas que têm maior disposição para A ou B nas habilidades humanas. Mas a pergunta seria: como surge e o que justifica isto? Cada historiador e cada filósofo deu uma resposta. Mas eu quero invocar uma imagem. Uma imagem uh, que foi feita por um fotógrafo da Folha de São Paulo em 2004. Essa imagem, muito conhecida, que o Tuca Vieira fez em 2004, circulou o mundo, foi tema de vestibular, foi capa de livro didático, ela foi tema de uma exposição na Tate. Gallery de Londres, ela mostra um prédio da Avenida Giovanni Gronk, para quem conhece, zona sul de São Paulo. Um prédio muito bem disposto, porque as piscinas são colocadas em forma helicoidal, de forma que cada andar tem uma cota de sol muito generosa e um não atrapalha o outro. Há uma quadra de tênis lá embaixo. Se eu tivesse que dar o nome de uma maravilha do mundo, esse prédio seria o Jardim Suspensos da Babilônia atravessando um muro, e o mundo é feito de muros, né? muro da fronteira com o México, muro da Faixa de Gaza, muros de toda a espécie, muro de Berlim, que caiu encerrando a Guerra Fria. Nós temos a favela de Paraisópolis, a comunidade de Paraisópolis, onde existe uma outra composição de construção, casas de alvenaria quase sempre sem reboco, e uma outra composição. Essa foto pode ser lida de muitas maneiras. Ela pode ser lida, por exemplo, como uma denúncia da acumulação nas mãos de poucos em detrimento da maioria. Esta seria uma leitura mais próxima de Marx. A produção de uma máquina de exclusão e de desigualdade. Uma máquina prévia ao nascimento das pessoas. Uma máquina estruturada pelo próprio capitalismo. Ou seja, não é uma questão de qualidade, mas de um objetivo do capitalismo que é concentrar. A renda. E neste caso, os que moram do lado direito seriam os beneficiários desse sistema, os que moram do lado esquerdo seriam as vítimas desse sistema. O que seria mais ou menos burgueses e proletários, proprietários e os que vendem sua própria mão de obra. Se eu lesse um pouquinho antes de Marx, de 1776, A, a Riqueza das Nações, Adam Smith pensaria que a diferença entre os homens é dada pelo trabalho. Ou seja, pela capacidade. E se Marx está na origem de muitas coisas que são ditas até hoje pela esquerda, Adam Smith está na base de muita coisa que é dita até hoje pela direita, ou por liberais, ou por pessoas adeptas da ideia de meritocracia. Porque os da esquerda têm menos, isso ninguém duvida. Mas se eles se esforçarem, se eles acordarem cedo, se eles acumularem, se eles estudarem, se eles se empenharem, um dia estarão do lado direito. A outra maneira de fazer leitura dessa imagem é uma leitura de quem é feliz e infeliz, que no fundo é uma leitura capitalista, porque os da direita possuem um território maior para habitar e piscinas, logo seriam mais felizes. Logo, a felicidade de quem diz isso está na posse de um bem material. Eu sou feliz quando meu apartamento tem pelo menos 300 ou 400 metros quadrados. Então, a partir disto, eu estabeleço uma felicidade a partir do material. Eu posso pensar, como diz a doutrina social da Igreja, inaugurada pelo Papa Leão XIII, com a encíclica Rerum Novarum de 1891, que trata da questão do trabalho e da questão social, recuperada em 1931 pelo Papa Pio XI, com a encíclica Quadragésimo Ano, em 1961, em que o Papa João XXIII fez Mater et Magistra, e talvez 2000 15 com o Papa Francisco, com a encíclica sobre o Laudato Si, inspirada em Francisco, uma crítica ao consumo, à avareza, uma crítica à exploração do trabalho, doutrina social da igreja, mas ao mesmo tempo dizendo, não é errado que existam ricos e pobres, essa é a doutrina social da igreja. É errado que os pobres tenham inveja dos bens dos ricos. E é errado que os ricos sejam avarentos ou que não paguem o justo salário. Não é errada a diferença de classes. É errado, por exemplo, eu combinar em excesso o acúmulo de bens materiais. E no caso da encíclica de 2015, é errado o consumismo desenfreado de danos ecológicos. A doutrina social da Igreja não condena o capitalismo, mas ela vai condenar o excesso de acúmulo, a avareza. O pensamento conservador católico vai dizer, por exemplo, que o desejo de reforma agrária é ruim, esse é o conservador, é ruim porque é na, da inveja da terra do outro. E a inveja é um pecado capital. Então, são pensamentos distintos. Se eu procurar na Bíblia, eu encontro base para desigualdade crítica. Por exemplo, o profeta Amós, se vocês conhecem, é um livro curto, com nove capítulos, o profeta Amós é um radical da época do rei Jeroboão II e o profeta Amós fala muito mal dos ricos. O profeta Amós detesta os ricos e ele fala que os ricos serão condenados por Deus. Todas essas críticas, especialmente capítulo 4 e 5 de Amós, todas essas críticas bíblicas. Amós é um radical da questão social. Isaías, por exemplo, um pouco é, diferente, é um príncipe e tem outra visão. É sempre uma explicação distinta. Afinal, essa desigualdade que nós vimos, ela é fruto da natureza? Somos desiguais porque nascemos fisicamente e intelectualmente distintos e só artificialmente eu vou produzir uma igualdade que não existe? Somos desiguais porque isto faz parte da espécie humana ou seríamos desiguais porque isso foi produzido? Os homens seriam mais felizes? O próprio Rousseau pergunta na obra que iniciamos nossos trabalhos, dizendo que a partir do momento que surge a desigualdade, também surgem produções extraordinárias, culturais e assim por diante. É no meio do caos, é no meio do conflito que nós produzimos arte e literatura. Sem isto não haveria produção artística, nem a sociedade civil como nós a conhecemos. À medida que eu vou esvaziando, Todos os discursos, vem uma série de perguntas: como é correto existir a desigualdade? É possível revertê-la? A quebra da desigualdade por uma revolução socialista produz aquilo que na antiga Jugoslávia se chamava uma burguesia vermelha, ou seja, uma nova elite, agora ligada ao partido, que tem privilégios, como existe no capitalismo. As sociedades mais desiguais são mais atrativas, afinal, a tentativa de imigração ilegal é quase sempre para a sociedade mais capitalista e a sociedade mais desigual, como se nós tivéssemos uma atração. Um paradoxo que nós vivemos no Brasil é uma legislação forte de amparo ao trabalho, na CLT de 1943. Os Estados Unidos praticamente não tem. Legislação de proteção ao trabalho, e os trabalhadores, ao invés de permanecerem sob a proteção da legislação, querem fugir para um lugar onde não há essa proteção da legislação. São contradições para provocar. O nosso objetivo aqui não é dar uma resposta nem orientar para um lado, mas provocar este pensamento. A desigualdade é desejada por Deus? Jesus disse: Pobres sempre os tereis. Ou seja, não importa o que vocês façam. Os pobres sempre estarão por aqui. Esse debate é muito importante, porque eu vou ter que decidir o que Deus pensa sobre a desigualdade, o que os filósofos pensam sobre a desigualdade, se a desigualdade pode ser superada, que é outra questão, se a desigualdade é um dado natural das coisas, ou se, como advertiu Paulo Freire, se eu não fizer uma educação libertadora, o que acontece é que o oprimido deseja se tornar. Opressor. A velha crítica de que eu quero derrubar o czar na Rússia em 1917, eu quero acabar com o poder dos Romanov, porque eu quero instalar um poder bolchevique ainda mais repressor, ainda mais duro, ainda mais violento. Ou seja, derrubar a igualdade. Ou derrubar a desigualdade, instaurar o chamado reino messiânico, a terra sem males dos indígenas, a etapa comunista de Marx, instaurar esse paraíso, é possível? São essas questões que nós vamos discutir. E, afinal, toda a nossa vida, e é isso que eu quero começar, que a Djamila vai tratar de outra forma, é orientada sobre isso. Estude para ser alguém. Seja prudente nos gastos, acumule para que você tenha algo na velhice. É sempre o conselho da formiga contrário à cigarra, tomando a velha fábula de La Fontaine. Estude para ser alguém, acumule para ser alguém. Quem trabalha produz, tem. Quem não trabalha não tem como se eu justificasse do ponto de vista moral o trabalho, como Adam Smith queria, o trabalho a partir de uma perspectiva de instauração de uma ordem perfeita. E esta ordem é perfeita para quem? Eu gosto muito de uma piada muito venenosa socialmente, de o um dono de uma empresa que reúne os funcionários mostrando sua Lamborghini recém-comprada e diz a eles: "Se vocês acordarem cedo, se vocês vierem todos os dias trabalhar com afinco, se vocês atingirem as metas e dobrarem as metas, o ano que vem eu terei duas Lamborghinis. Naturalmente, essa é uma ironia sobre esse esforço. Pelo contrário, todo o esforço da meritocracia, da autoajuda financeira ou de qualquer coisa que dirija as pessoas digo, se você pensar acontece, se você fizer, surge se você se empenhar, será instaurado o um novo reino para A quem interessa esse discurso? Voltando à ideia da, da chocante imagem de, que foi feita para o aniversário de São Paulo, em 2004. A ideia de que a polícia e o Estado servem a um lado daquela imagem. E a polícia e o Estado servem para controlar o outro lado daquela imagem. Esta é uma ideia ligada ao pensamento crítico, especialmente pensamento crítico de esquerda. O sistema está bom? O sistema funciona? Essas são as questões mais importantes para a gente poder decidir, afinal, qual é a origem da desigualdade, como ela pode ser superada, ou sequer se ela deve ser superada. Ou sequer se ela é algo que é um obstáculo ao ser humano e por isso que essa é uma questão muito importante quando nós votamos quando nós votamos nas eleições quando nós nos posicionamos nas redes sociais quando nós educamos nossos filhos ou alunos quando nós colocamos ideias ou lemos textos todos nós temos um pressuposto sobre a desigualdade e como ela deve ser trabalhada como ela deve ser Analisada ou como ela deve ser superada. E tudo isto vem ao encontro do nosso tema. Afinal, a origem é a propriedade privada, como queria Rousseau, as contradições de quem propôs isso, Rousseau, nós sabemos, é um homem que mandava amar as crianças e abandonou seus filhos. Rousseau é um homem que defendia a democracia e acumulou bens e explorou pessoas. Com dinheiro. Ou, como diz uma biógrafa, Rousseau é um homem que amou muito a humanidade, mas odiou o seu próximo. Ou seja, ele amava o conceito geral da humanidade, mas era um homem difícil, era um homem. Bastante difícil. A Revolução Francesa nada mais vai ser do que a vivência de vários momentos dos iluministas. Voltaire na primeira etapa em Montesquieu e Rousseau a partir da instauração dos jacobinos, a partir de um governo mais radical ligado a reformas mais estruturais do Estado francês. Tudo isso gente, é o nosso temor. Vocês viram que é bastante coisa. Né? É bastante coisa. E nosso objetivo não é fornecer uma resposta, nosso objetivo não é dar a vocês apenas. Uh, um dogma, um eixo central, mas fazê-los pensar e que cada um descubra o que é mais adequado a esse respeito. E a partir disso, nós vamos para um outro enfoque que a minha querida amiga Djamila vai agora analisar a desigualdade. Boa noite a todas as pessoas aqui presentes. É uma alegria estar com você mais uma vez aqui, Leandro. Eu participei. Do Café Filosófico, mais no auge da pandemia, então eu gravei da sala de casa. Foi um, um café filosófico com curadoria do, do Leandro Carnal, e estou feliz de estar mais uma vez aqui novamente, para debater esses temas que são tão importantes né? pensar as origens sociais das desigualdades. Interessante que o Leandro trouxe a questão, é, essa citação né, do Rousseau, falando da questão da propriedade privada. E aí, quando a gente pensa a partir de teóricas né, de mulheres e que vão pensar desigualdades pela questão do gênero, do sexo, é, Olympe de Gouges, por exemplo, foi uma crítica do Rousseau na Declaração dos Direitos da Mulher e da Cidadã, porque ela dizia que o Rousseau, no contrato social, não pensou a questão da mulher. Ela foi contemporânea de Rousseau, ela foi guilhotinada depois né, pela Revolução, é, e, na Declaração dos Direitos da Mulher e da Cidadã, ela vai é, justamente fazer essa crítica ao Rousseau, que não levou em consideração a questão da mulher, que, obviamente, era né, oprimida pelo patriarcado. E se a gente vai pensar também em Simone de Beauvoir, que é uma filósofa que eu enfim, venho estudando há alguns anos, no Segundo Sexo, de 1949, vai refletir sobre o que a gente pode chamar de uma filosofia da condição feminina, vai fazer uma crítica, inclusive, a muitos filósofos do cânone, que não levaram também em consideração a mulher como é, o sujeito pensada a partir de si mesma. Então, ela vai fazer a crítica de que a mulher ela é pensada sempre em oposição ao homem e colocá nesse lugar do outro, no lugar de não-humanidade, sempre como se fosse a oposição do homem, o homem sujeito, mulher objeto, e assim por diante. Ela vai fazer crítica a grandes nomes como Aristóteles, que obviamente é um grande nome, todo mundo que estuda filosofia política vai estudar Aristóteles, não é essa a questão, mas ela vai fazer a crítica em relação ao que Aristóteles disse sobre as mulheres, né, que as mulheres sofriam de um certo defeito natural. Assim como ela vai fazer uma crítica a São Tomás de Aquino, a Santo Agostinho, né, aos escolásticos que diziam, né, que a mulher não é um animal que não é firme nem estável, sempre esse lugar de colocar a mulher como é, um ser irracional, né, como um apêndice, como o outro. Então, quando ela pensa essa categoria do outro, partindo da reflexão, né, de Hegel do senhor de escravo, Beauvoir está dizendo que Toda a humanidade né, é pensada como homem, como sujeito, e a mulher sempre em contraposição, ou sequer levada em consideração ou pensada a partir de si mesma. E quando ela faz isso, pensando a mulher a partir de si mesma, ela vai trazer todas essas consequências do que significa ser mulher, a partir desse lugar. Então, quando ela abre o segundo volume do Segundo Sexo com a frase Não se nasce mulher, torna-se mulher. Muvai está dizendo que o gênero ele antecede a mulher, antes de nós nascermos já existe uma imposição é, em cada sociedade do que é ser mulher ou dos comportamentos esperados para as mulheres. Então, quando nós nascemos, a gente já nasce num mundo, falando de Brasil, por exemplo, que o quarto é rosa, a gente vai ganhar geladeira, fogão e que vão dizer que nós vamos, podemos fazer determinadas coisas, mas isso é imposto antes da gente nascer. Então, ela quer dizer que o gênero é uma construção social que se impõe à mulher. Então, independente da gente concordar ou não com aquele modelo, com aquelas imposições, a gente nasce numa sociedade em que já está imposto aquilo e a gente vai se tornar aquilo que a sociedade espera que seja a mulher. Aí, nesse sentido, muitas intelectuais feministas brasileiras, como Eliette Safiotti, por exemplo, vai fazer a discussão fundamental sobre a divisão sexual do trabalho, que é mais um marcador de desigualdade. Então, em sociedades patriarcais, há trabalhos que são impostos para as mulheres, como, por exemplo, né, o trabalho doméstico, é, a maternidade compulsória, essa ideia de que nós, mulheres, temos que é, ter filhos, temos que ficar em casa, que determinados trabalhos são para mulheres, determinados trabalhos são para os homens, e, geralmente, esses trabalhos que são impostos para as mulheres são os trabalhos menos reconhecidos socialmente ainda por essa perspectiva aí você tem um movimento feminista hegemônico que a teoria feminista que surge na década de 60 muito importante com teóricas que inegavelmente, foram muito importantes mas que também estão teorizando a partir de uma mulher universal que estão pensando a desigualdade de gênero a partir da realidade de uma mulher é, sem levar em consideração as várias outras possibilidades de ser mulher que aí a gente entra na questão da interseccionalidade, que é pensar o que significa é, ser mulher quando você intersecciona uma ou outras formas de opressão. Se você é uma mulher negra, se você é uma mulher pobre, se você é uma mulher, enfim, se você está num outro contexto, imigrante, e assim por diante. Então, as feministas negras, elas são importantes no sentido de trazer essa discussão de que, quando estamos falando de desigualdades entre as mulheres, e aí o de Carneiro vai fazer a pergunta que temos que é, questionar de quais mulheres nós estamos falando, porque quando o movimento feminista é, na década de 70 no Brasil vai às ruas pedir por, enfim, para que as mulheres tenham é, direito no mercado de trabalho, para que elas possam trabalhar, a gente não pode esquecer que mulheres negras já chegaram nesse país trabalhando, mas eram trabalhos Primeiro, como escravizadas, e posteriormente, em trabalhos que não eram reconhecidos socialmente como trabalho doméstico. Aí a gente pensa que, quando a gente vai discutir desigualdades, a gente vai pro pensar a partir de teóricos da teoria racial crítica, ou teóricos decoloniais, contracoloniais, vão discutir a importância fundamental de um elemento estruturante de desigualdade no nosso país, que foi a escravidão. Então, a escravidão, que foi a base da economia no Brasil durante quase quatro séculos, ela é um fator determinante para a construção das desigualdades, uma vez que pessoas negras trazidas forçadamente de África para o Brasil e para as Américas, de maneira geral, elas eram é, mãos de obra, objetos, e houve todo um processo de comercialização de gente. Então, muitos teóricos... É, Pós-coloniais, decoloniais, vão dizer que, na verdade, o capitalismo é uma consequência do colonialismo, porque nós estamos falando de é, pessoas que eram comercializadas, e isso também gerava dinheiro para os senhores de engenho, e essas pessoas trabalhavam forçadamente, sem ter nenhum tipo de remuneração, o que faz com que esses senhores de engenho tenham um grande acúmulo de capital. Durante muito tempo, explorando a mão de obra escravizada. Então, num país como o nosso, a escravidão, inegavelmente, é um elemento fundamental para a gente pensar a construção das desigualdades. Nessa foto que o Karnal nos mostrou, que é uma foto bem emblemática e forte, característica de uma sociedade como a nossa, desigual. Essas pessoas que estão do outro lado do muro, que estão na favela, essas pessoas majoritariamente, elas são negras. Essa pobreza no Brasil lá tem cor. E é importante pensar a questão de classe num país como, como o nosso a partir de uma perspectiva interseccional, né, de raça e de gênero. Porque se pensamos como quando falamos em classe trabalhadora e a Simone de Beauvoir no terceiro capítulo do primeiro volume do Segundo Sexo, quando ela vai fazer uma crítica ao materialismo histórico, claro que ela reconhece é, toda a contribuição fundamental do marxismo, mas ela vai dizer também que o gênero é um elemento fundamental para a gente pensar a classe trabalhadora, e classe trabalhadora não é uma massa abstrata. Quando eu falo de classe trabalhadora, há uma diferença fundamental quando eu penso a mulher trabalhadora, que vai viver a classe pelo gênero. Assim, quando eu vou falar da mulher negra que vive é, o seu gênero, também pela raça, quais são as consequências dessas intersecções? Então, Bell Hooks nos Estados Unidos, Kimberly Crenshaw, que cunha o conceito de interseccionalidade em 1989, é, vai falar da importância de refletir sobre um ou mais eixos de dominação, o que, que significa a partir desses lugares de exclusão. E no Brasil, Lélia Gonzalez foi uma figura fundamental para pensar a questão da interseccionalidade. Porém, Lélia Gonzalez ela estava produzindo em português brasileiro. Então, muito do pensamento de Lélia Gonzalez não foi traduzido e internacionalizado. Então, muito do que a gente sabe sobre interseccionalidade vem muito dos Estados Unidos. Porém, Lélia Gonzalez já estava pensando o conceito de interseccionalidade no início dos anos 80. E aí, tanto Lélia Gonzalez como Maria Lugones, como pensadora argentina, que nos deixou recentemente, vão fazer uma crítica muito interessante ao que elas chamam dessa nossa dependência epistemológica do Norte global, que acaba fazendo com que a gente desconsidere as nossas próprias produções críticas, as nossas próprias reflexões críticas no sul do mundo. Ignorando que a nossa realidade do sul do mundo é uma realidade diferente é, da realidade do norte global. Então, na hora também de pensar desigualdades, é fundamental a gente também discutir a questão geográfica, que obviamente ela vai a questão da desigualdade ela vai abarcar todos os países, é uma questão global, mas ela vai, a depender do nosso contexto, acontecer de maneira diferente. E Lélia Gonzalez, já nos anos 80, estava propondo uma reflexão. Transnacional, que ela chama de americanidade, da gente pensar enquanto povos da América Latina a nossa realidade, uma vez que a gente compartilha experiências similares com a colonização. E muitas vezes a gente está buscando essas respostas somente no Norte Global e não olhando entre si, não olhando para o nosso próprio território e as diferenças que essas desigualdades vão produzir aqui nesse território. Então, pensar a questão das desigualdades, da origem social das desigualdades, como se elas se constroem historicamente, num contexto como o nosso, é fundamental a gente pensar a questão de raça, classe e gênero de maneira interseccionada e quais são as consequências de pensar essas opressões. E que, de forma alguma, é competição de opressão, que, infelizmente, acaba as pessoas acreditando que a interseccionalidade, a sobreposição. O que nós estamos competindo, quem sofre mais, sobretudo nas discussões no Twitter, nas redes sociais, em que as pessoas esvaziam essas discussões que são discussões muito sérias. Eu sempre falo para meus alunos: tem que ler o livro, né? Não dá para teorizar com cinco linhas, é porque um tweet tem cinco linhas. E a gente tem muito essa pressa, né, de ir no, no Twitter e falar: ah, é assim, sim, porque eu vi no Twitter e eu não gosto de buvar porque eu não sei o quê. Eu falo: mas você já leu? Buvar? Não. Então, a gente tem que ler até para poder criticar ou apontar o limite de uma análise. Apontar o limite de uma análise, de forma alguma, é jogar fora essa análise. E isso, muitas vezes, infelizmente, é colocado dessa maneira. Eu sou uma grande estudiosa de Beauvoir, apreciadora da obra de Beauvoir, mas, obviamente, Simone de Beauvoir, as feministas negras vão apontar limites na análise dela, e isso, de forma alguma, significa desconsiderar ou deslegitimar o pensamento de Simone de Beauvoir. Então, voltando, interseccionalidade não é a sobreposição, não é, é competição de opressão. E aí, um texto que eu considero fundamental a gente entender interseccionalidade, que também é, acaba não sendo interna internacionalizado, porque essa autora também é brasileira, que foi Luiza Bairros, no seu trabalho Nossos Feminismos Revisitados, ela vai dizer que pensar a questão de raça, classe e gênero não é, mais uma vez, perguntar o que, que é mais importante para nós, mulheres negras, raça ou gênero? Ou perguntar quem sofre mais? Ela vai dizer que é tão somente a gente refletir é, que as mulheres negras vão vivenciar gêneros de formas diferentes das mulheres brancas. E a partir disso, desse dado concreto, que conclusões nós podemos tirar disso? Então, não se trata de dizer você sofre mais ou você sofre menos. Trata de compreender Quais são as consequências da intersecção desses fenômenos sociais? E Luiza Bairros, ela vai, é, nesse texto, dizer que, para nós mulheres negras, por exemplo, não tem como a gente decidir qual opressão é mais importante: né? se é o racismo, se é o, a, o capitalismo, se é o sexismo. Porque é a intersecção dessas opressões que colocam a mulher negra na base da pirâmide social. É... É justamente é, a gente viver o gênero pela pobreza, pela raça, que coloca a mulher negra nesse lugar. Então, pensar em interseccionalidade não é tão somente é, uma teoria importante, mas também é uma importante ferramenta de políticas públicas, porque isso me dá um dado concreto, me gera demanda, inclusive para eu poder reivindicar saídas emancipatórias para aquela realidade, para eu demandar. Do poder público, políticas públicas. Um exemplo: né, quando a Lei Maria da Penha ela completa é, 10 anos, saiu uma pesquisa muito importante chamada Mapa da Violência, que mostra que em 10 anos da Lei Maria da Penha diminuiu o assassinato de mulheres brancas em 10% e aumentou de mulheres negras em quase 55%, no mesmo período. Então o que, que isso quer nos dizer que faltou um olhar talvez claro que a lei Maria da Penha é um, uma ferramenta importante, uma política importante, fundamental, só que nos mostra que faltou um olhar étnico racial na hora de pensar essa política, porque para a mulher negra não basta eu dizer denuncie. Essa mulher majoritariamente mora em territórios periféricos. não se pode chamar a polícia. A relação que a população negra tem com a polícia é uma relação de desconfiança, não é uma relação de quem se sente seguro. A maioria dos centros que prestam serviço a essas mulheres ficam no centro da cidade. Se essas mulheres moram na periferia, muitas vezes elas não têm dinheiro do transporte. Então, nos mostra que é para além da questão legal. Então, pensar essas, a questão da desigualdade para nós é, é fundamental se pensarmos elas de maneira conjunta. Que não há como pensar essas estruturas de maneiras separadas, porque há um encontro simultâneo dessas estruturas que vão gerar essas desigualdades. Excelente. E eu passei dos dez minutos. Né? <laughs> eu estava aqui embalado pensando <laughs> a partir do que você fala. Seguimos, hein? vamos consultar nossos. Como? Tem o um vídeo do Kiko agora. O né? vídeo do Kiko, vamos lá. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor. É a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana, sempre. Quem traz no corpo a marca Maria, Maria mistura a dor e a alegria. Bom, eu escolhi esse trecho da música, né, do Milton Nascimento, não só por ser fã do Milton Nascimento, mas porque eu acho que essa letra ela traz uma discussão importante que Luiza Barros faz no seu texto Nossos Feminismos Revisitados, quando ela diz que nós mulheres negras carregamos a marca, né? E nessa letra ela fala, Milton Nascimento canta, né, que Marie, quem traz no corpo é essa marca produz a estranha mania de ter fé na vida. E é interessante que ele está pensando, Luísa Bairro está pensando nessa marca como um marcador né, social da desigualdade. Essa marca que traz é, no seu corpo a história do colonialismo no nosso país, a história é, do sexismo no nosso país, a história da exploração da mão de obra. É importante a gente refletir. Quais são os significados dessa marca? E não cair num discurso, muitas vezes, que a gente é, reforça no Brasil, porque foi um país que, durante muitos anos, reforçou o mito da democracia racial, essa ideia romântica de que o Brasil não seria um país racista, de que essa marca ela seria é, não seria importante para pensar o Brasil, uma vez que nós somos todos mestiços. E Cabenguele foi um autor muito importante para refutar esse mito da democracia racial. É, no seu trabalho As Ambiguidades do Racismo à Brasileira, né, ele vai falar que o brasileiro ele nega o racismo mesmo quando é pego em flagrante, que é capaz de ele dizer que a vítima que é complexada ou que ele não é racista, porque justamente nega essa marca né, do último país das Américas a abolir a escravidão, mas que depois, no pós-abolição. No período que nós chamamos de industrialização do Brasil, é, vai negar a existência do racismo e isso atrasou demais o avanço de da criação de políticas públicas para o enfrentamento do racismo, porque por que se iam pensar políticas de enfrentamento ao racismo se ele não existe? Então essa marca ela precisa não somente ser dita, pensada, falada, mas reconhecida. Porque, se o Estado brasileiro não reconhece a existência do racismo, por que vai criar políticas públicas de enfrentamento ao racismo? Interessante notar que o Brasil só foi considerar o Estado brasileiro somente considerou que a escravidão foi um crime contra a humanidade no, no documento que o Brasil é signatário da Conferência de Durban em 2001. Interessante também notar que, no pós-abolição, quando há o incentivo da vinda dos imigrantes europeus para o Brasil para cumprir o que nós chamamos de política do um branqueamento, porque acreditava-se que deveria branquear a população. Interessante notar que muitos desses é, descendentes de europeus eles receberam terras do Estado brasileiro, o que nós chamamos de colônias, né? colônias alemãs, colônias é, portuguesas, italianas. O Brasil é o país que tem o maior é, número de descendentes de italianos fora da Itália. Eu estive no Sul, na sua região, no, no começo do ano, visitando uma amiga que é juíza lá e eu fui passear por uma cidade chamada Nova Petrópolis que logo na entrada da cidade está escrito a cidade mais germânica do Brasil. Interessante que lá tem o passeio das nove colônias, né? Você pode passar O que, que são essas colônias? E depois décadas, décadas depois, quando finalmente o Estado brasileiro reconhece a existência do racismo quando os intelectuais negros, os movimentos negros no Brasil vão lutar por políticas de cotas, porque a marca importa e a marca produz desigualdades, muitos desses descendentes de europeus que os seus ancestrais receberam terras foram contra, se esquecendo que essa cessão de terras do Estado brasileiro pode ser, pode ser considerado que muitos intelectuais consideram como um dos primeiros atos de ação afirmativa do Estado brasileiro. Então a falta da consciência do nosso contexto, a falta da consciência dessa marca, de como essa marca é produzida, de como é, funcio, de, de, de entender a origem sociais das desigualdades leva a essa alienação que muitas vezes faz com que essas pessoas reproduzam as lógicas e sejam contra é, avanços que seus próprios grupos receberam. Então eu trouxe essa letra porque é fundamental pensar a marca como um, um, um um elemento fundamental para a produção das desigualdades. Bom, naturalmente, Nova Petrópolis não é a mais germânico e minha cidade São Leopoldo foi fundada 25 de julho de 1824 como a primeira colônia alemã do Rio Grande do Sul. Uhum. Nós somos, mas né? <laughs> venham um com outros. <laughs> mas saindo do campo da brincadeira, interessante acompanhar o, o raciocínio da Djamila porque exatamente o que nós desejamos aqui é trazer esta característica da polifonia. Eu, por tradição de historiador, e possivelmente pela minha origem de classe média, de origem alemã, criada em cidade do interior, católico, possivelmente quando eu faço um recorte da história, eu vou para Rousseau, eu vou para Marx, eu vou para a Bíblia, eu fui para o profeta Amos e peguei um fotógrafo da Folha de São Paulo. A Jamila foi para a escravização forçada para a mulher, para as diferenças de cruzamento, de interseccionalidade entre misoginia, entre racismo e outros. E é exatamente essa a riqueza da diversidade, porque eu falo a partir de um ponto de vista, que é a vista a partir de um ponto. Eu falo essa vista a partir de um ponto em que quando eu vou pensar o feminismo, eu vou pensar Simone de Beauvoir e Betty Friedan, e ela traz uma lista Grande e rica de feministas negras que acrescentam ao feminismo clássico, branco, seja europeu ou norte-americano, um traço completamente distintivo. Então, a Jamila identifica, em primeiro lugar, a produção histórica de uma desigualdade através do maior comércio moderno, que é o comércio de seres humanos. Se a escravidão era um dado que existia já em comunidades africanas há muito tempo, ela era local e nunca foi a base de uma produção econômica. Agora, a partir da introdução de navegações europeias sobre a África, nós tivemos a extensão a um imenso negócio. As maiores fortunas do período colonial quase sempre estão nas mãos de traficantes, de traficantes de seres humanos. E a partir deste dado, a posição da Djamila respondendo à dúvida de Rousseau. A Djamila vai a Genebra e diz: Olha, Rousseau, é histórico, é produzido, é uma máquina de produção de desigualdade através de navios tumbeiros, de escravização dos seres humanos e da impossibilidade de educação e de cessão da base do poder colonial, que é a terra. E quando você passa a importar imigrantes suíços, 1817, Nova Friburgo. Alemães, 1824, italianos a partir de 1875, uh, japoneses a partir de 1908, você passa a dar a eles terras e trabalho, leva o imigrante, nem sempre tratado com simpatia, mas leva o imigrante até a hospedaria dos imigrantes. Depois o leva de trem para o interior. Algumas vezes oferece trabalho e outros oferece terras. Você está fazendo com os brancos de várias origens. O que nunca foi feito com a maioria da população brasileira, que é negra. O que, que significa isso? produz -se institucionalmente uma desigualdade. E aí, aquele que ganhou terras no Rio Grande do Sul, como os meus ancestrais ganharam, em 1829, um ancestral da minha mãe, Heinrich Luz, ganhou terras no Rio Grande do Sul, aquele que ganhou terras do Estado brasileiro. E que constituiu sua agricultura com muito esforço, claro, com muito trabalho, muitos acusando de não terem recebido mais apoio. Ele vai olhar para aquele que nunca ganhou a terra e nunca teve acesso à educação e vai achar que este não tem a disciplina do trabalho, não tem a dedicação, não tem uma vontade de progresso e vai se sentir superior se esquecendo que essa imigração não foi feita entre duques e a elite da Alemanha, mas realmente de uh, pessoas com problemas econômicos de várias ordens. Então a Jamila dá uma resposta à pergunta do Rousseau. A diferença sobre mulheres, mulheres negras, população negra e pobres é uma diferença produzida historicamente com a concorrência de um sistema econômico social e o Estado. Logo isso em base à posição da Djamila, que é se o Estado ajudou a produzir essa diferença. O Estado tem responsabilidade de ajudar a superá-la e a Djamila clamou por políticas públicas. Ou seja, ela abandona a postura liberal e diz: para superar essa situação, precisamos de políticas públicas para a superação de tudo isto. Nós vivemos esse debate muito grande e especialmente aqueles que não usam a saúde pública. A pandemia teve o estranho poder de revelar a classe média e alta brasileira postos de vacinação do SUS. Isso foi um, uma revelação quase religiosa, até então inexistente. Se eu não uso transporte público, se eu não coloco meus filhos na escola pública, se eu não uso o SUS, a não ser em caso de pandemia. E ainda assim, quero escolher a vacina que eu acho mais adequada. Se eu não faço isso, eu considero que esse investimento do Estado é excessivo, o Estado está inchado e assim por diante. O que, que significa isto? Há visões sobre o Estado dos dois lados da foto que nós analisamos. E eu preciso primeiro identificar estas visões. E como diz, admira, quando eu faço críticas a um pensador, eu não estou derrubando Simone de Beauvoir, dizendo que ela não sabe nada. Eu estou identificando nela um esforço que depois vai florescer também em Foucault, que é a produção cultural de coisas como identidade de gênero produção cultural e produção histórica. Foucault, ao fazer sua história da sexualidade, mostra que no momento que eu classifico. As características sexuais, eu estou tentando controlá-las. Oscar Wilde vai dizer que classificar é limitar. No momento que eu tenho que dizer que fulano sofre disto ou daquilo, ou é isto ou aquilo, herdando a tradição teológica, porque a teologia falava em sodomitas, a medicina fala em homossexuais, a medicina falava, a, a teologia falava em possuídos, a medicina vai falar em histéricos, histéricas. A medicina tem gênero. Hoje é dia do médico. A medicina tem gênero também. São as mulheres que são estéticas, o Dr. Charcot em particular, influenciando Freud. Eu trabalho a partir de um ponto de vista que produz essa diferença. E dois esforços marcam um historiador: desnaturalizar relações que parecem naturais, demonstrando que elas são criações. E tirar do caráter imemorial do tempo que sempre foi assim. Nada sempre foi assim. Tudo se transforma constantemente, ou citando Marx, os homens fazem história, mas não fazem exatamente do jeito que eles gostariam que ela acontecesse. Eu estava tentando destrinçar aqui alguns pontos da excelente intervenção da Djamila para mostrar como ela está dando respostas a questões. Que Rousseau, nosso leitmotiv, nossa epígrafe lá atrás, propunha, e dando soluções, e dando chances para a gente pensar essas soluções. Mas nós temos que seguir, vamos, vamos adiante. Agradecer a Djamila e o Leandro. Tá, para quem está acompanhando pela internet, caso vocês queiram fazer perguntas, né, tanto para o Leandro quanto para a Djamila, fiquem à vontade, só escrever nos comentários, tanto do YouTube quanto do Instagram. Vocês aqui em Campinas, caso queiram fazer perguntas também, só entrar no Instagram, mandar um DM para a gente, escrever ali. A gente também vai selecionar as perguntas e vai ler já já para vocês. É, para começar, são 20 anos de Café Filosófico, a gente está dando uma olhada no nosso acervo. E para rememorar né, esses 20 anos do café, a gente vai para o primeiro vídeo, onde a gente tem um grande pensador da modernidade citado por muitos palestrantes do café, e que em 2013 fomos gravá-lo em sua casa em Leeds, na Inglaterra. Vamos ver o acervo. I know that there are counselors now who earn quite a lot of money by pretending that they have recipes for happiness. Don't believe them. They are, you know, uh, who, uh, who being you. Uh, I would never dare to give such an advice. Uh, well, I am not comparing myself with Socrates, but very many philosophers, uh, contemporary philosophers, consider uh, life. of Socrates, the, his uh, personality, which he constructed as the most perfect, relatively perfect, which you can imagine. but what does it mean uh, uh, the, that, does it mean that if Socrates' kind of life, which he selected, is the perfect perfect solution for Socrates anyway, does it mean that we all should? imitate socrates and try to be like him? no. the answer is on the contrary. because precisely socrates considered a secret of his happiness in that that he on his own by his own will created the form of life which he lived. people who imitate somebody else's Form of life, somebody else's uh, uh, model of happiness are not like Socrates. On the contrary, they betray his recipe. They betray his recipe. Because his recipe can precisely, uh, well, you can you can translate it in a simple term saying that for every human being there is a perfect world made especially. Por ele ou para ela. Linda ideia, né? Eu quando eu escuto Bauman, eu tenho vontade de ser melhor. Eu tenho vontade de ser uma pessoa melhor. <laughs> Era realmente uma pessoa extraordinária. E a partir do, do que do Bauman falou, dessa, não sigam o modelo nem de Sócrates. Né? Mesmo de Sócrates tem seus limites. Uh, eu vou ter a liberdade de um, de uma pergunta agora para Jamila. Porque eu disse ela que eu queria provocá-la, a função dos amigos é causar constrangimento nos, nos amigos. Né? A Djamila, com grande brilho, analisou as amarras históricas poderosas que a gente produziu, tanto sobre a população negra, mas especialmente sobre as mulheres negras, sobre as dificuldades, sobre a desconfiança, sobre o fato de que toda pessoa que carrega a marca, Vai ser seguida no supermercado pelo segurança, vai ser interrogada, vai ser tratada de uma forma diferente. Isso é óbvio, e quem nega isso, no mínimo, é uma pessoa sem caráter, para dizer o mínimo. Mas se a sociedade é assim, Incapaz de dar às mulheres negras, à população negra, quaisquer chances, se a sociedade oprime, se a sociedade é branca, masculina, agressiva, se a sociedade beneficia as pessoas, especialmente os homens brancos, como a Djamila explicaria a Djamila? Ou seja, uma pessoa que não nasceu em berço de ouro, nasceu dentro de uma família de um, de um homem ilustrado, sindicalista no Porto de Santos. Estudou muito, estudou bem, foi campeã de xadrez, fez uma excelente faculdade, é mestra e é uma estrela nacional, bem sucedida, feliz, inteligente e bonita. É irritante, mas a Djamila, a Djamila é tudo isso. Pergunta: se não é possível subir e a desigualdade é uma coroa de ferro sobre a população, por que, que não há mais Djamilas ou. Provocando de fato, né? Todos podem ser de Jamila. Pois é, né? Que provocação. É... Não. <laughs> Pelo seguinte. Claro que a gente está falando aqui da questão da estrutura e isso é inegável porque a gente está falando de é, oportunidades, né? As oportunidades são diferentes a depender da marca que a gente carrega. Então isso vai fazer com que eu seja uma exceção né, dentro desse sistema ainda. Né? Eu fui a única aluna negra da minha turma. Né? Eu olhava para o lado as mulheres como eu que tinham a marca, como eu elas estavam limpando a universidade, não estavam sentadas ali para assistir a aula. Então eu sei que eu estou dentro. Eu, eu pude estudar porque eu fiz parte de uma geração que teve acesso a políticas públicas na área da educação. E eu aproveitei essa oportunidade. Isso é algo que eu sempre vou defender, né? que não é uma questão de capacidade, mas sim de oportunidades. Porém, é importante também lembrar que nós, pessoas negras, nós não somos iguais entre si, que é essa lógica da colonização, da homogeneização. Né? Em África, nós éramos Bantos, kemetis e aí com a colonização nós viramos negros o negro. Como se nós fossemos todos iguais, não tivéssemos línguas diferentes, culturas diferentes, traços, inclusive, diferentes. E essa cultura de homogeneização faz com que as pessoas criem estereótipos e acreditem que nós temos uma essência comum, né? e negando a nossa multiplicidade, as nossas diferentes formas de ser, as nossas diferentes formas de, de agir, de pensar. E isso acho que é importante de levar sempre em consideração, para não reforçar essa lógica. É que nos homo homogeneiza, né? Muitas vezes as pessoas me cobram nas redes sociais que eu tenho que dar respostas sobre tudo que cada pessoa negra faz nesse país, e eu falo, ué, mas por que eu tenho que falar sobre isso? Ah, mas ela é negra e ela fez isso. E eu falo, bom, se eu for escrever para meus amigos brancos, se eu for escrever para o Carnal, todas as vezes que um homem branco na política faz besteira no Brasil, eu só vou fazer isso. Agora, o Karnal, ele é visto como um indivíduo. Eu sou vista como uma massa, como todo mundo. Então, John Scott, que é uma autora que eu gosto muito, ela vai falar que o indivíduo é a pessoa que parte de um grupo privilegiado que sempre partilhou da noção de humanidade, no caso o homem branco. Ele é tratado como um indivíduo. É, se um árbitro de futebol, por exemplo, comete algum erro, o indivíduo vai ser responsabilizado do fulano de tal. Cometeu esse erro, a torcida adversária vai querer bater naquele árbitro. Agora, se é uma mulher ou uma pessoa negra, qual vai ser a resposta da sociedade aí, está vendo? Mulher não pode apitar jogo, negro não pode apitar jogo. E essa lógica, ela foi, por exemplo, um caso célebre dessa lógica do goleiro Barbosa, da mística do goleiro negro, que foi criada nesse país e as pessoas comentaristas de futebol falavam abertamente, ah, goleiro negro não, olha aí o Barbosa. Depois o Júlio César tomou sete. Sete. E eu escrevi um texto chamado A Vingança de Barbosa. <laughs> alguém fa... E depois do Barbosa, a gente só foi teuldida de goleiro negro. Quantos meninos negros tiveram um sonhos ceifados de serem goleiros por causa disso? E aí, quando o Júlio César tomou sete, vocês viram alguém falando? Aí, homem branco não sai por ser goleiro. O Júlio César foi. É importante a gente refletir sobre essa. Eu sou um indivíduo por mais que eu partilhe experiências em comum com outras mulheres negras, nós vamos partilhar. Porque o racismo e o sexismo são estruturais. A gente vai partilhar experiências de discriminação. Provavelmente todas as mulheres aqui presentes da minha geração vão partilhar a questão do cabelo que foi todo um processo para a gente gostar de nós mesmas. A gente teve que desconstruir toda uma lógica, porque o racismo tem um papel preponderante na construção do que é belo. E nós somos da geração de apresentadoras de TV loiras dos olhos azuis. O que significou impacto na, na construção da nossa subjetividade? A gente vai partilhar isso, mas vai ter experiências como indivíduos que nós não vamos partilhar. E não dá para negar o indivíduo, né? Então da mesma forma que teve, eu tive colegas negras que não que tiveram oportunidade de estudar e que não conseguiram de repente ter um certo é, reconhecimento nos seus trabalhos né? então eu responderia para finalizar com aquela máxima do Sartre que eu acho que eu gosto muito do gosto mais de Bouvard mas eu também gosto muito do Sartre é, na máxima que ele escreve no questão de método porque quando Sartre escreve o Serio Nada, né, ele concebe uma liberdade ontológica do homem. Ele foi muito criticado por intelectuais marxistas. Lukács foi um grande crítico, inclusive. Bouvard não, Bouvard nunca negou a estrutura, é né? muito diferente. Mas Sartre depois revê o escopo teórico filosófico dele. E no questão de método ele tem uma máxima que eu gosto muito quando ele diz: Paul Valéry é um poeta burguês, mas nem todo poeta burguês é Paul Valéry. Então ele está obviamente considerando a questão estrutural, ele é um poeta burguês. Logo, ele teve oportunidades, ele partiu de um lugar em que ele não viveu em indignidade, ele pôde estudar, ele teve acesso aos bens culturais, ele partiu de um lugar economicamente privilegiado. Porém, nem todo poeta burguês é povo Alerri, porque muitos poetas burgueses que partiram do mesmo lugar de povo Alerri, de acesso a bens e, e tudo mais, não tiveram reconhecimento. De Paul Valéry. Então, o que, que Sartre está dizendo? Obviamente, há estrutura. Depois, no Crítica da Razão Dialética, ele vai aprofundar mais. Há estrutura, isso é inegável. Ele vai dizer que o marxismo é a filosofia insuperável dos nossos tempos. Porém, há o sujeito, e não dá para negar o sujeito. Não dá para negar é, a construção da nossa subjetividade. E, nesse sentido, eu concordo muito com os existencialistas. Impossível negar a estrutura. Tá, e tá dado, e ela vai determinar sim, ela vai determinar oportunidades, ela vai determinar quem vive na indignidade, quem não vive. Ela vai dar oportunidades para uns e para outros não, mas também não tem como a gente negar o sujeito, né? É, por mais que os outros poetas burgueses não fossem Paul Valéry, não são? Eles não viveram a indignidade, eles partilham ali de um lugar em que eles não precisaram é, passar por situações na vida que nós consideramos indignas, mas sem dúvida nenhuma, não tem como a gente negar o sujeito. Curiosamente, mesmo Sartre diz que todos somos gênê. É. Todo, uhum. é todo mundo é também, quando ele escreve São gene todo mundo é Genê Nós temos, nós temos perguntas. Temos perguntas, temos muito. É, como uma noite de celebração vieram muitos parabéns aqui. vou Vou sintetizar um no nome do Rafael Fritz, que disse que é como, como é bom viver no mundo onde vocês dois também vivem, passando parabéns aí tanto para vocês quanto para os 20 anos do Café Filosófico e do Instituto CPFL. É, e dá para passar alguns números também. Aqui a gente está transmitindo no YouTube, então a gente teve um alcance até o momento de quase 100 mil pessoas que estão vendo a palestra de vocês. Reforçar o convite né, para vocês que ainda não seguem a gente no, no canal do Café Filosófico no YouTube, é só procurar Café Filosófico. CPFL e ter acesso a esses 20 anos de acervo que a gente tem. E antes de ir para as perguntas que estão chegando, a gente tem uma pergunta em vídeo que a gente vai passar para vocês. Muito boa noite. Muito obrigada pela oportunidade. Parabéns ao Café Filosófico pelos 20 anos, duas décadas a trazer para cima da mesa aquilo que realmente importa e a promover debates sobre temáticas tão diferentes. Nós precisamos disso. Muito obrigada e muitos parabéns. Jamila, sinto o meu abraço bem apertado, meu querido amigo Leandro. Um beijo de Lisboa e uma saudação muito especial a todo o auditório do Café Filosófico. Ora bem, nós quando falamos das desigualdades, nós podemos optar por vários caminhos. Eu vou optar por dar aqui pelo menos um exemplo concreto com aplicação prática, ou seja, sobre aquilo que nós no fundo vivenciamos no dia a dia, não é? Então, vamos olhar para um grupo A com todas as vantagens. E vamos olhar para um grupo B, que não têm quaisquer benefícios. Provavelmente, as pessoas deste grupo A têm a vida resolvida, mas quem está no grupo B, estas pessoas vão enfrentar uma série de barreiras, vão enfrentar uma série de obstáculos, porque não terão acesso da forma como gostariam à saúde, à educação, à habitação e por aí fora. Então, Além de todas estas dificuldades, é preciso não esquecer aqui um detalhe. Existem ideias pré-fabricadas, ideias pré-construídas, ideias pré-concebidas, é? a chamada ficção, no fundo é isso, é? essa ficção que existe quando se diz que as pessoas do grupo B, estes que não têm as mesmas oportunidades que os outros, estas pessoas são preguiçosas, por exemplo. Isto vai legitimar a penalização, a sanção. Além de, de serem preguiçosas, estas pessoas. Elas não dão rendimento. Elas não rendem no local de trabalho. Então isto legitima o quê? Os salários miseráveis. Isto legitima não é? o desemprego. Além de serem preguiçosas, além de não darem rendimento, estas pessoas ainda são vistas como uma espécie de bomba-relógio prestes a estourar. Não é? Elas são impulsivas, elas reagem. Então isto vai justificar ou legitimado, de alguma maneira, aquilo que é violência policial. Eu podia dar muitos mais exemplos, não é? E está estudado. Então, eu acho que é muito importante levarmos isso em consideração. Nós não temos todas as mesmas oportunidades. E nós não partimos todos do mesmo ponto. Se eu não tive dinheiro até hoje para pagar um curso intensivo de inglês, de francês, de alemão, eu vou provavelmente perder uma grande oportunidade de trabalhar numa excelente empresa. Não é? É mais um exemplo. Então eu acho que vale a pena refletir sobre isto e parabéns pelo tema, pela temática que escolheram mais uma vez, nunca será demais tocar nestes pontos cruciais e olhar para aquilo que é o lado prático da situação, de que forma é que isto influencia a vida destas pessoas do grupo B. Que não têm vantagens, que não têm benefícios e têm de lutar, enfrentar grandes batalhas no dia a dia, estão em várias frentes, na verdade, não é? Então, o que se pensa sobre isso? E, por outro lado, fica a questão no ar, uma vez que a pressão é tão grande para este lado, não é? Temos de nos preparar sempre muitíssimo bem para a eventualidade de chegar o dia de surgir essa oportunidade. O que eu pergunto é: não estará na altura de também as instituições prepararem-se para receber estas pessoas? não tem vantagens e tem de lutar todos os dias. Boa noite. Conceição, para quem não conhece, é uma das grandes estrelas da TV portuguesa. É uma amiga querida. A Conceição gosta de estar em lugares agitados como Iêmen, e fazer reportagens em lugares onde a história está tensa e tem recebido prêmios na Europa inteira. É um privilégio ser amigo da Conceição. Recebe muito bem, ainda que de vez em quando coloque coentro no peixe. Porque, passados alguns anos, eu já perdoei por esse deslize ético. Mas eu acho que uma das questões da linda reflexão da Conceição é pensar em grupo A e B, e onde me pega, como humanista clássico, é a questão do valor da vida. Então, vou pegar uma tragédia recente. Três. Médicos foram assassinados em um quiosque no Rio de Janeiro. Uma tragédia terrível, aparentemente por engano. Foram executados por engano e seus executores foram executados. A morte de três seres humanos médicos causa uma justa comoção nacional, a qual eu me somo. Mas vamos pensar se a notícia fosse massacre em um bar em uma comunidade. Três pessoas foram assassinadas num bar de uma comunidade. Nós somos seletivos com os valores das vidas do grupo A e B. Nós nunca devemos diminuir o valor da vida do grupo A. Não é este o objetivo. Mas nós somos seletivos com guerras. Nós nos comovemos com algumas guerras, esquecemos de outras. A imprensa não dá notícias sobre Eritreia, Iêmen, Sudão do Sul, por exemplo. Onde morrem mais pessoas do que nas guerras atuais, as que estão em curso. A imprensa se esquece de opressões sobre o grupo Roríndia em Myanmar. A imprensa se esquece de massacres antigos e, e torna outros massacres centrais. É bom que a gente dê muita importância a esses massacres centrais, mas a pergunta é por que sempre selecionamos do grupo A e B? quem são as vidas a lamentar, quem são as vidas a sentir o luto e quais são as vidas que a gente vai se tornando indiferente ao que acontece com elas. Então, massacres com europeus, atentados em Nova York, assassinatos na França são completamente diferentes da nossa posição quando o mesmo ocorre. Na África. Então, se a conceição trata de grupo A e B e a partir, inclusive, de oportunidades e de empregos, o que é absolutamente lógico, a minha pergunta central é vida, realmente. Porque é que nós não pensamos uma categoria de vida como valor absoluto e lamentamos a vida quando há uma identidade ou social ou étnica ou simplesmente de classe? Mas Jamila, por favor. É, considero interessante quando a Conceição traz a questão né, de pessoas negras serem colocadas né, como preguiçosas ou não capazes e, e se estamos aqui falando né, de desigualdades, da origem delas, não tem como a gente não falar do racismo científico, né, das teorias biologizantes do século XIX que servem para legitimar a dominação da Europa nas Américas, que essa é a ideia de que negros são inferiores racionalmente, que negros são ligados à força física. E a gente teve teóricos, né, como o francês Gobineau, no Brasil, Nina Rodrigues, que eram defensores né, dessa ideia de inferioridade da população negra. E por mais que hoje, em qualquer lugar sério que se produza ciência, ninguém vá falar isso, isso está presente na nossa memória social na forma como esse país se estrutura. Isso não, não deixou de existir. Então essa ideia ela precisa ser discutida, né? Que isso foi de fato pensado, construído e utilizado como forma de dominação e que é presente até hoje. Então vou dar um exemplo, né? O 2018 eu estava indo para a Alemanha participar de um, um chamava é, o programa Professor Angela, é, Angela Davis Professor convidado fiquei uma semana em Frankfurt na Goethe University 2018 eu estava na no embarque do aeroporto, embarque. É, então grave isso. Eu estava no embarque do aeroporto. Falo do embarque. E aí uma senhora me viu. E aqui no Brasil as pessoas elas gostam de ser inconvenientes. Né? Elas não. Tem, tem, ela, ela se incomodou. Ela quer saber o que você está fazendo. Não adianta. E eu vi que a senhora ficou olhando muito para mim. Eu falei, ah, ela vem. Botei meu fone de ouvido. Tentei disfarçar, mas ela não conseguiu. E ela se aproxima de mim. Uma senhora branca olha para mim oi, tudo bem? Eu balancei a cabeça. Ela, ah, você tá indo nesse voo aqui, né, para a Alemanha? Eu falei: Não, minta. Ela falou: Você tá indo viajar? Eu só fiz <laughs> Eu tava na área de embarque, né? Você <laughs> tá indo nesse voo aqui, né, para Alemanha? Eu fiz sim. Ela: O que você tá indo fazer lá? Você tá indo dançar? Eu falei: Eu não, porque a senhora está? Ela: Eu não. E aí, ela ficou extremamente ofendida. Então, quer dizer, ela podia perguntar para mim, mas quando eu devolvi a pergunta, inclusive eu faço isso, eu devolvo a pergunta. É, ela ficou ofendida. Eu não. Eu falei, eu também não. <laughs> aí ela foi para o lugar dela, me achando extremamente grosseira, porque nem tem isso, sem é grosseira. E eu fiquei refletindo. Eu falei, provavelmente aquela senhora nunca leu Gobinot ou Nina Rodrigues, mas está presente. Ela imaginou que uma mulher como eu, com a minha característica que carrega essa marca, não poderia estar indo para a Alemanha para ser professora. Eu estava indo dançar e não era balé clássico. <laughs> e não teria problema nenhum se eu estivesse indo dançar samba, nenhum. O problema é achar que mulheres como eu só podem ir nesse lugar, é me fixar nesse lugar. Inclusive, eu amo samba, adoro a escola de samba, é... Um grande patrimônio do no nosso país, mas ela achou que eu só poderia ir, então ela me ligou ao corpo e de uma maneira sexualizada. E isso está presente, isso é que ela, na nossa sociedade, a forma como nós enxergamos as pessoas negras. Então, Lima Barreto, né, que foi um grande escritor brasileiro não reconhecido como deveria, ele tem uma frase que que traduz muito disso que a querida Conceição está trazendo. Ele diz o seguinte, a capacidade intelectual dos negros é sempre pensada a priori, e a dos brancos a posteriori. É sempre a priori, as pessoas sempre vão querer saber antes, é você mesmo? Será que ela sabe? Será que ela não sabe? Quantas vezes as pessoas vieram explicar para mim o meu objeto de estudo, de pesquisa? Porque elas não acreditam que eu sei, falar que lá, ah, será que ela sabe mesmo? Então, isso está muito presente, quando a gente fica surpreso, quando vê uma pessoa negra num lugar... Participando daquele espaço e não ali servindo. Isso faz parte de quando a gente fica muito chocado, quando a gente vê uma pessoa negra em determinados espaços. A gente tem que investigar de onde vem esse choque, de onde vem essa surpresa. A gente tem que investigar de onde vem. E isso está presente estruturalmente na nossa sociedade, o racismo científico teve um papel preponderante nisso. Por que que eu tenho que ficar me explicando todas as vezes, se eu tô num lugar, a pessoa... Já aconteceu isso comigo uma vez, foi muito interessante, eu era secretária adjunta de, de direitos humanos em São Paulo, e aí eu tinha uma reunião, e eu não ficava falando para todo mundo eu sou secretária adjunta de, de direitos humanos, em 2016. Eu cheguei nessa reunião, eu cheguei no, na recepção, apresentei uma RG, e. Ah, você tem reunião com quem? Ah, eu tenho reunião com pessoa tal, senhor tal. Aí o homem olhou para minha cara e falou: não. Hoje ele tem uma reunião com a secretária adjunta de, de Direitos Humanos. <laughs> e aí eu falei: pois é, meu senhor, sou eu. Ah, oh, nossa, desculpa. <laughs> então, a pessoa, ela nem. Ela tá tão entranhada, ela nem sequer faz o exercício de naturalizar que, que podia ser eu. Né? Então é, é isso de confundir as pessoas negras o tempo todo. De onde que isso vem? Né? Então a gente tem que refletir que vem desse lugar né? de ligar as pessoas negras à força física como uma maneira de justificar a escravidão. Né? Eles não são intelectualmente desenvolvidos como a gente, logo eles podem ser mão de obra escravizada. E isso foi utilizado como teoria para justificar a escravidão. Né? Então é fundamental a gente pensar e seguir refutando o racismo científico enraizado né, na nossa sociedade que faz com que a gente o tempo todo olhe as pessoas negras como preguiçosas, sendo que as pessoas negras são as que construíram as riquezas desse país. Como é que as pessoas negras são preguiçosas? As mulheres negras vão nas periferias, quatro horas da manhã, estão no ponto de ônibus esperando o ônibus para ir trabalhar, para sustentar suas famílias. São os grandes arrimos de família. A maior parte das pessoas que na pobreza que sustentam suas famílias são mulheres negras. De onde que as pessoas tiram? que essas pessoas são preguiçosas, né? A gente está falando aí de acesso a oportunidades de toda uma construção que fixa as pessoas negras nesse lugar e não é porque eu sou a Jamila que eu não passo por isso. Eu sou uma mulher negra numa sociedade estruturalmente racista. É curioso que você me produziu uma nova dor, Jamila. Eu sou muito presente em aeroportos e nunca ninguém me perguntou você estava indo, indo dançar. dançar. Você me produziu uma nova dor. Eu quero dor. te fazer uma pergunta, como ninguém nunca te perguntou isso. Você fala muito bem sobre que essa questão de ter nascido salvo, né? Que eu acho que é uma coisa que muito forte, impactante. Mas também te devolvo da mesma forma que você falou que não há. Jamilas, é, não há também Leandro Carnal, vários carnais por aí, no sentido de que, mesmo homens que partiram do seu lugar, seus colegas, que partiram do mesmo lugar Sim. social que o seu, todos provavelmente devem estar salvos, de alguma maneira, mas eles também não são Leandro Carnal. E nenhum dança, né? Nenhum... <laughs> Ninguém da família carnal dança, é uma característica da família. Mas, quando eu disse uma vez publicamente que eu nasci salvo, eu não estou desprezando o fato que há mais de 40 anos eu acordo às quatro da manhã, que eu produzo muito até a noite, que eu trabalho sábados e domingos, que eu passei a infância e a juventude estudando piano, estudando línguas, que eu li convulsivamente durante a maior parte da minha existência e lutei muito ao chegar nos lugares, ao chegar a São Paulo para estudar, fui morar em pensão, ao chegar a Paris para estudar, eu não estou desprezando o meu esforço. Há muitos outros que fazem esse esforço também. E outros que não fazem. O que eu quero dizer é que a sociedade é naturalmente simpática ao homem branco. Ela é naturalmente inclinada ao homem branco. Se para você existe um déficit ou uma ruptura epistemológica entre o seu vasto saber e a reação de uma senhora leitora de Gobineau sem saber. Comigo ocorre exatamente o contrário. As pessoas imaginam que eu saiba mais do que eu sei. E quando alguém fala a um autor, e eles já me dizem, né, porque o Leandro sabe, às vezes eu nunca ouvi falar daquele autor, não tem a menor ideia de quem se trata. Da lista de feministas negras que você leu, conheço duas. Mas eu balancei a cabeça para dar ao público a sensação que eu. Que eu sou um grande leitor de filme, o que não é verdade, conheço duas feministas negras muito bem. Só que existe exatamente o contrário. A autoridade, como lembra o grande autor que você citou, o nosso querido Lima Barreto, autor de Trispim de Policarpo Quaresma e tantas outras coisas, a autoridade do homem branco médico, do homem branco professor, do homem branco guarda. Ela pré-existe, ela não precisa se afirmar. E como você lembrou, quando eu erro, invocam-se três insultos. Ou uma sociedade aberta no casamento, ou uma mãe que exerceu atividades eróticas remuneradas, <laughs> ou então questão de orientação sexual. Mas é sempre voltado a mim. Voltado a mim. Agora, sempre que é uma pessoa, uma mulher ou uma pessoa negra ou alguém do nordeste isso é um representativo de tudo então todos os seus amigos não lhe pagaram mas entre eles há um amigo judeu é porque os judeus são avarentos todo mundo está dormindo depois do almoço mas se for alguém nascido em determinado estado do Brasil só pode ser indicativo de que naquele estado não não progride a ideia de trabalho então quando eu digo eu nasci salvo é que a sociedade é preparada para ver no homem algo melhor inclusive do que ele é. Então vou dar um exemplo concreto, para nós estamos falando de desigualdade. A maior parte dos acidentes automobilísticos com morte, a maior parte absoluta tem no volante um homem. Matematicamente, isso não é opinião, isso não é doxa, isso é sistema, é dado. As agências de seguro que não são caritativas dão descontos para as mulheres, porque mulheres batem menos e, acima de tudo, mulher mata muito menos. Mas, ao ver uma mulher fazer uma conversão proibida, o coro é: tinha que ser mulher. Ou seja, eu nego o fato objetivo de que a humanidade, por exemplo, nasceu na África e que o Egito foi uma das suas seus primeiros berços. Nasceu como espécie humana na África. O Egito foi um dos seus berços e fico classificando o mundo a partir da Europa. Oriente Próximo, Extremo Oriente, a partir de um ponto de vista de referência europeu. Por isso que é, não é que foi fácil para mim ou que eu não me esforcei, mas eu nasci salvo por um acolhimento que excede o que eu sou. Como o seu é, diminui o que você de fato é. Então, sim, nós dois nos esforçamos muito, nós dois jogamos xadrez. Mas, como eu disse, quando você entrou na academia de letras, eu disse: você aprendeu no jogo de xadrez que quem dá o primeiro lance são as brancas. Quem dá o primeiro lance no jogo são as brancas. Então, a, as peças pretas jogam na defensiva, inicialmente. É, então, esta é a questão metafórica central. Eu. Nasci salvo. Não é que se eu parar de trabalhar, gente, eu tenho dinheiro para até o resto da minha vida, principalmente se for amanhã, uh, o fim da minha vida. Eu tenho dinheiro para isso, mas eu não tenho, uh, eu pertenço ao precariado, eu não posso parar para o resto da vida de trabalhar. Eu preciso trabalhar, eu preciso trabalhar. Meu impulso são os boletos, quer dizer, isto é algo que vem, mas a sociedade me aceita muito muito mais facilidade. E como nós vimos num filme muito bonito sobre a esposa de um pretenso prêmio Nobel de literatura, é ela que escreveu os livros, mas eles entenderam que seria mais fácil que fosse o marido que levasse os livros à editora, né? E são duas pessoas brancas, né? É diferenças dentro de categorias, e isso é uma questão importante. Quando eu digo nasci salvo, não quero dizer que eu não me esforcei, Bom, e da mesma forma que eu cheguei a algum lugar, outros da mesma escola, da mesma categoria, não chegaram. Mas ninguém é morador de situação de rua. Ninguém rompeu com esses vínculos de tal forma que se perdeu. O que pode, claro, acontecer. Mas nós precisamos ouvir perguntas. É, na verdade, a gente vai fazer uma pergunta só, o tempo acabou sendo curto para essa noite de celebração. Mas vou pegar uma pergunta que veio da plateia, que veio via Instagram, eu acho que meio que resume também o sentimento. A Fernanda diz assim: boa noite, ela teve o privilégio de estar na plateia ouvindo vocês ao vivo e faz a seguinte pergunta. Ela gostaria de entender a visão de vocês sobre de que maneira as desigualdades nos empurraram como sociedade aos extremismos que vivemos e se a história e a filosofia têm exemplos de superação das desigualdades e do extremismo. Eu primeiro? Bom, sem dúvida nenhuma, né, a gente ser um país profundamente desigual como o Brasil e numa história recente, né, a gente ter aí algumas marolas progressistas que causaram mudanças nesse país, a gente percebe que isso incomodou certa parcela da sociedade, né, muito. Quando a PEC das domésticas estava em discussão, que era tão somente igualar o trabalho doméstico a qualquer outro trabalhador, para que as trabalhadoras mais tivessem os mesmos direitos, teve uma manifestação no Brasil de ódio muito grande. Né? Teve textos de associação das patroas, família na é empresa, agora vou ter que pagar direitos para ela. A gente percebe o quanto que esse ranço colonial presente no nosso país, ele se mostrou de uma maneira muito agressiva, as pessoas falando disso, de uma maneira muito mais... se sentindo corajosas para falar isso. Nas discussões das cotas raciais, eu lembro que eu trabalhava numa organização do movimento negro no final dos anos 90 e início dos anos 2000, e era uma discussão muito forte, né? 2000, 2001, e as coisas que a gente ouvia na televisão sobre isso foram assim, coisas muito agressivas e violentas. Então, sem dúvida nenhuma... O fato de nós sermos uma sociedade profundamente desigual, que tem lugares, só existe lugar em sociedade racista, machista, é, faz com que alguns avanços gerem determinados incômodos numa parcela da sociedade que naturalizou esses lugares. A gente também tem um outro problema no Brasil, de uma classe média que pensa que é rica, né? de uma classe média que não tem consciência que é trabalhadora, que é classe trabalhadora. Né, e que ah, eu ganho 15 mil reais por mês mas você ganha um salário se você parar de trabalhar sobretudo em São Paulo né, você tem que pagar aluguel e tudo mais a pessoa realmente ela quer se distanciar e um país que a classe média tem trabalhadoras domésticas em casa pagando muito mal todo mundo quer ter trabalhadora doméstica em casa como forma de status isso me diferencia né? Em que a gente menospreza o trabalho doméstico, o trabalho manual, porque uma sociedade que teve quase quatro séculos de escravidão, menosprezar, acho que não precisa pagar por isso. Né? Então, eu acho que a gente precisa, de fato, identificar as raízes do nosso país como um país violento. Né? Essa lógica de que o Brasil é um país é, muito bacana, de pessoas muito alegres, tem um lado, mas o Brasil é um país profundamente violento, que nasce da violência os povos negros e indígenas, isso precisa ser dito. A gente vem de uma ideia para o exterior de um país maravilhoso, de um país da democracia racial, que todo mundo se dá bem no Brasil, quando a gente sabe que na verdade as relações no Brasil são profundamente violentas. E quando essas relações elas começam a ser desnudadas, quando grupos historicamente discriminados começam a ter determinados acessos, isso vai trazer uma represália, um ódio muito grande é, daqueles e daquelas que naturalizaram esses lugares. Eu lembro que na discussão sobre as cotas, o que, que muitas pessoas brancas contrárias diziam? Ah, mas vai tirar a minha vaga? Por que, que ela assumiu naturalmente que a vaga dela a vaga de quem passar no vestibular? Mas ela está tão enraizado que a vaga é minha. Né? Se a gente chega num espaço que nós não estamos... É, em maioria as pessoas vão falar: ah, por que, que agora está sendo mal frequentado? Essa gente diferenciada está aqui. Ela não entende que na verdade esse é um espaço deveria ser um espaço de todos nós, mas por, por contas das desigualdades a gente não acessa. Então o Brasil de fato é um país que me choca muito quando as pessoas é, às vezes falam para mim: ah, mas você vai muito para a Europa, para outros países, você não sente racismo? Eu falei: sinto, mas eu sinto no meu país. Muitas vezes eu me sinto estrangeira no meu próprio país. O Brasil é um país profundamente violento. O país do você sabe com quem você está falando. O país dos sobrenomes, o país que a gente tem vergonha das nossas raízes, que a gente louva tudo que vem da Europa, e a gente fala com muito orgulho, não, porque os meus ancestrais eram europeus, e com muito orgulho, com um senso de superioridade. Eu cresci ouvindo isso de descendentes de portugueses que moravam no mesmo bairro do que eu. Mas o fato deles serem brancos descendentes de portugueses na cabeça deles, os diferenciavam de nós, os negrinhos que moravam lá na frente. né? Como Beauvoir vai falar, né? como que a classe dominante faz uso disso, porque o pobre branco trabalhador vai dizer, Beauvoir no segundo sexo, pelo menos eu não sou um negro imundo, eu sou um branco trabalhador. E essas diferenças com, com, que são colocadas nesse país dessa maneira, aprofundadas, e quando a gente começa a falar né? E aí eu escrevi o lugar de fala. quando a gente começa a falar a partir do nosso lugar social, quando a gente começa a refletir, quando a gente começa a marcar também o sujeito que se pensa universal e hegemônico, a gente percebe o incômodo, porque ele nos marca o tempo todo. Você é uma mulher branca. Você é uma mulher negra. Eu sou universal. Quando nós passamos a marcá-los também a é dizer, você é um homem branco, ah, isso é racismo. Por que você está falando que eu sou um homem branco? Porque ele sempre se pensou universal. Ele acha que ele parte, de, que ele não parte de um lugar específico. Ele não entende que masculinidade e branquitude também são identidades. Identitários são sempre os outros. São os negros, são as mulheres que estão falando de identidades. Mas branquitude é uma identidade. Então, se a branquitude no Brasil não se enxerga, se a branquitude no Brasil seguir pensando que discutir racismo é só discutir a negritude a gente não avança. A branquitude precisa se pensar criticamente. O que significa nascer branco numa sociedade como a nossa? Que discutir desigualdade de gênero não é discutir o feminino, é discutir o masculino. Numa sociedade, num país que é o quinto país do mundo em assassinato de mulheres, que, que, que nos mostra que a construção da masculinidade é uma construção baseada na violência, na lógica da violência. Se os homens não discutirem masculinidade... Como que eles vão desconstruir essa masculinidade que mata, estupra e, assass... e, nesse país, de maneira praticamente epidêmica? Mas é sempre o outro, é o problema do outro, daquele que foi construído como outro. É problema da mulher que agora está falando sobre isso. O problema não é o machismo, o problema são essas feministas que ficarem falando sobre isso. Ah, por que vocês estão falando sobre isso agora? Vocês estão querendo criar agora as inimizades e as discordâncias entre homens e mulheres. Então, o problema não é existir o problema, o problema é a gente falar sobre ele, identificá-lo e querer a solução dele. Então, acho que não tem outro caminho a não ser a gente fazer isso, tem que seguir fazendo isso, mas, para terminar, eu também acho que a gente precisa aprender a dialogar mais entre nós. Discordar do outro não significa tratar o outro como inimigo. E acho que hoje nas redes sociais eu tenho PhD né, em treta de rede social, já posso ter um doutorado. É, o Twitter, sobretudo, eu acho aquilo péssimo. É, as pessoas, é, ou você concorda comigo ou você é meu inimigo. Mesmo pessoas do mesmo campo. E a gente não está abrindo espaço para debate, a gente está reproduzindo uma lógica da qual a gente diz ser contra. Então, a gente tem que fazer a pergunta: até que ponto eu fortaleço aquilo que eu digo querer enfrentar? Porque eu não posso tratar pessoas que discordam de mim no campo das ideias, não estou falando de pessoas que querem enfim, eu me oprimi, como inimigos. A gente está num momento em que uma... criam dicotomias estéreis, espaços tóxicos em que a gente não quer conversar com a pessoa. O que a gente se coloca num pedestal de arrogância, é... não entendendo que muitas pessoas às que estão reproduzindo aquilo não são pessoas fascistas, horrorosas, simplesmente são pessoas mal informadas numa sociedade financiada por fake news, e que, às vezes, a gente podia tentar conversar com as pessoas. O canal viaja muito o Brasil, é o homem que mais viaja no Brasil, deve ter muitas milhas, inclusive queria pedir emprestado. Mas eu viajei esse país. Para dançar pelo Brasil todo. Né? É, eu viajei esse país lançando livros e publicando outros autores, que também tem o seu editorial, e eu ia conversar com as pessoas. E claro que muitas vezes. Eu fui para o Acre, para o interior de São Paulo, para lugares que geralmente o Sudestino, porque a gente não se marca como Sudestino, não vai. E aí era interessante perceber que muitas vezes as pessoas falavam coisas para mim que elas não tinham a mínima ideia daquilo que eu estava falando. Mas é importante também eu tentar compreender. A gente está num país que muitas pessoas não tiveram acesso a determinadas reflexões. E muitas vezes a gente só trata, ah, é um idiota, não vou falar com ele. Quando muitas vezes era uma pessoa que a gente podia conversar. Então eu acho que também a gente precisa... Pessoas, às vezes, que se pensam mais abertas intelectualmente, abertas, também refletir sobre o quanto que está reforçando, às vezes, uma lógica que só legitima os muros né? e não constrói pontes. Eu vou, só para encerrar, que nosso tempo acabou, lembrar de uma frase que eu uso em algumas palestras quando a temática é esta: uh, a desigualdade existe em todos os países do mundo. Mas há momentos que a desigualdade nega a humanidade para algumas pessoas. Existe desigualdade em todos os lugares. A função dos Estados não é garantir o paraíso, mas é, como diz um conservador, evitar o inferno. E aí, para encerrar com a frase que eu uso em palestras, sempre que eu escuto, complementando o que a Jamila disse, que tudo isso é mimimi, eu sempre sei que atrás dessa frase existe um homem branco hétero. Com saudades de ofender negros, mulheres e gays livremente, sem risco de processo. Com saudades de um tempo que a humilhação era institucional. Com saudades de um tempo que racismo era crime, inafiançável e imprescritível. Com saudades de um tempo que ironizar gays e atacar mulheres era quase que de bom gosto na nossa sociedade. Mimimi é o nome que esses homens melancólicos dão a um passado odioso. De opressão que causava baixa autoestima das pessoas. É uma expressão que nós devemos evitar com este sentido. Mas nosso tempo já acabou, então. Carnal, Jamila, eu vou agradecer imensamente a vocês. E, me, e, me, e agradecer também todo mundo que veio aqui em Campinas, o pessoal que está lá fora, o pessoal que está acompanhando a gente pelo YouTube, pelo Instagram. Mas as últimas palavras, eu não quero que sejam as minhas palavras, eu quero passar para vocês que vocês são os convidados da noite, por favor, a palavra de vocês. Pensar é perigoso, pensa o Guimarães Rosa, pensar dói, pensar incomoda, mas neste mundo que a gente vive de slogans e de agressões e de lacrar, pensar é uma necessidade para todas as pessoas, tirando as questões de crime, de desvio de ética, o resto deve ser discutido. Tirando as questões criminais e de infração de ética, o resto deve ser discutido. Pensar é o que nos aproxima da civilização. Não pensar, atacar, certo? É o que nos aproxima da barbárie. Por isso que o projeto Café Filosófico, nas suas duas décadas, é um projeto de muitas pessoas falando muitas coisas de forma diferente para que a gente possa pensar, para que a gente possa voltar a ter o empoderamento protagonista de ser um cidadão crítico nesse país. De Jamila, por favor. Quero agradecer mais uma vez, agradecer a você, Leandro. Estou muito feliz de estar aqui. É, celebrando os 20 anos de Café Filosófico, eu assisti muito na né? minha época de graduação, então eu assistia toda semana. E acho que eu diria uma frase que eu gosto muito da Grada Quilomba, que ela diz né, para a gente. É parar de dialogar com as vozes do passado. Eu acho isso muito importante. Não no sentido né, que a gente não tem que estudar as pessoas que <laughs> vieram antes, mas esse passado no sentido opressor. E muitas vezes a gente perde muito tempo e energia é, com coisas que não constroem. Né? E a gente, é importante olhar também para aquele Brasil que dá certo, que está dando certo. Tem muita coisa ruim nesse país, infelizmente, mas tem muita coisa interessante. Que nós poderíamos estar dando mais visibilidade, que a gente poderia estar falando mais. Às vezes a gente perde tempo dialogando com um hater. Parei com isso, aprendi com você. É, em vez de visibilizar aquilo que é bom, que é legal. Então, eu diria isso: é importante a gente dialogar com essas vozes que querem dialogar para que a gente possa pensar um futuro. Né? Uma utopia ela só é possível se, de fato, a gente acredita nela. Obrigado. Obrigado. Uh, obrigado. Não. Caiu o microfone. Né? <laughs> até a obrigado, gente. obrigado. Obrigado. Obrigado pela presença. Obrigado. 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 Sai. <laughs> Quando a gente chega a um momento de envelhecer, a gente tem que fazer um processo de luto mesmo. Na série Vida em Movimento e os Movimentos da Vida, coisas que atravessavam o um desejo quando você tem 30 anos, 40 anos, não faz mais sentido quando você tem 70. Um debate sobre envelhecer. Então, é, talvez no envelhecimento, da forma como a, o velho é percebido pelo, pelo campo social, das discriminações, né, talvez seja mais difícil né, esses recursos para lidar com as mudanças. Domingo, 7 da noite, no Café Filosófico.